Olá pessoal, mais uma vez aqui no Zooparque de Itatiba. Hoje a gente vai falar um pouco sobre o projeto de reprodução assistida com rinoceronte branco. Estou aqui com o Eduardo da Convete. Eduardo, obrigado pela sua visita aí, pelo esse projeto tão legal, tão interessante para tentar salvar essa espécie do risco de extinção, né? É um grande prazer a gente poder fazer parte de projetos como esse. Ah, bom demais. E a gente teve uma grande vitória que a gente já conseguiu coletar o sêmen, né? Sim, agora estamos estabelecendo o melhor protocolo para congelar o sêmen desses rinocerontes. Ótimo. Então, pessoal, condicionamento animal é tudo. Para megafauna, não tem dessa. Sem condicionamento animal, é muito difícil você lidar com um animal desse. O animal está aí, seguro, sem nenhum problema, sendo manejado com segurança, tanto para o animal, quanto para nós funcionários. Hoje a gente conseguiu mais uma vitória, que foi conseguir fazer o ultrassom das fêmeas, que não foi fácil. A gente conseguiu. Nós conseguimos fazer imagens lindas de útero e de ovário das fêmeas. Isso vai ajudar muito no nosso projeto, né? Sim, porque isso vai viabilizar a inseminação artificial das rinocerontes e a monitorização das gestações em cativeiro. E o que a gente quer é conseguir fazer uma inseminação, fazer uma permuta genética entre outros zoos pelo Brasil, pelo mundo, porque a gente tem uma variabilidade genética forte, é onde a gente quer chegar. Exatamente. E isso vai conseguir conservar a espécie no nosso planeta. Bom demais. Acompanha aí que mexer com esses bichões aí não é fácil. Valeu, obrigado. Vamos lá. É nóis.